Engenharia Rádio. Rádio. Boa tarde a todos, estamos aqui em direto para o lado B do BIP do Inesctec. Nós estamos aqui num simulador do cockpit de um A320. Acabamos de fazer agora um voo por Lisboa. O primeiro livro que eu publiquei foi em 2004. Mas enfim, já tinha muitas coisas escritas antes disso, muitos anos antes. A orientação com o mapa dá liberdade a cada um decidir o que quer fazer naquele momento. Eu comecei a desenhar porque a minha professora do 5º ano de Educação Visual, um dia, em frente à turma toda, me disse que o meu desenho não tinha jeito nenhum e que eu não sabia aquilo que estava a fazer. E eu não gostei nada. Até ao meu regresso.